Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Senhorita Prendada. No vídeo de hoje você verá uma lista de nomes femininos mais raros do Brasil. Vamos para o vídeo? Anaiene, Celina, Anastácia, Williane, Casey, Louise, Adélia, Raniele, Caetana, Carliane, Suiane, Zoe, Naomi, Micarla, Ariel, Franciele, Alda, Ellen, Milka, Ionara, Tamara, Laís, Isla, Ladila, Andriele, Ismaele, Flaviane, Samara. O vídeo de hoje está ficando por aqui, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!